Está no ar o programa Empresários em Destaque. Oferecimento Azon Comunicação e Eventos. Que tal você fazer mechas aqui comigo, com preços acessíveis e com uma excelente qualidade? Clica no botão do WhatsApp e saiba quais são esses preços e essa qualidade que eu tenho para te oferecer. Estúdio Sabrina Medo, aqui em Santa Bárbara do Oeste. Programa Empresários em Destaque. O programa Empresários em Destaque é produzido pelo Grupo Brasil de Comunicação. E o programa Empresários em Destaque desta terça-feira vai falar sobre o mercado de estética. Quem está aqui conosco para conversar, debater e aprofundar essas questões, a empresária Sabrina Ometo Bombacini, a quem desde já dou aqui as boas-vindas. Seja muito bem-vinda, Sabrina, ao Empresários em Destaque. É uma grande alegria e uma imensa honra. Obrigado pela presença. Obrigada, eu, é uma alegria, é uma honra, eu, né, aqui, claro, agradeço pelo convite, agradeço a SB Notícia para me dar essa oportunidade. Que legal, e vamos conversar, né, sobre aquilo que você tem de mais importante nessa vida, que são as suas experiências profissionais e essas experiências imateriais, que vai contribuir muito com, não somente com outras empresárias ou empresários da área de estética, mas também com qualquer empresário que tem um CNPJ aberto. Sim. Bom, falando sobre a questão do mercado de estética, é interessante um dado aqui que diz que o mercado de estética brasileiro, né, o mercado de estética brasileiro é um dos maiores do mundo. Isso, na sua visão também, nós podemos dizer que a vaidade do brasileiro também é uma das maiores do mundo? Com certeza. Eu falo que essas pesquisas, é legal a gente estar sempre por dentro, porque o Brasil, ele está no ranking do quarto lugar. Ele perde somente para os Estados Unidos, China e Japão, né? E eu fico até feliz por isso, por causa que são os três países que estariam na nossa frente, eles seriam mais desenvolvidos, né? Sim, sim. Que o Brasil. Então, assim, o mercado nessa parte da estética, ele vem crescendo mutuamente, né? Então, como já foi falado lá no nosso destaque, no segundo trimestre já cresceu 1,2%. Então, assim, tanto da parte corporal, facial, do cabelo, né? A estética no corpo em si, a estética, o brasileiro está se cuidando mais, né? E isso é ponto positivo para a gente, com certeza, né? O pessoal, tanto homem quanto mulheres, até as crianças estão se cuidando mais. Agora, eu queria que você fizesse uma relação aqui, que eu tenho certeza que você já deve ter vivido essa experiência muitas vezes. Quando se investe em estética, qual é o impacto que se tem na autoestima? Então, por exemplo, você vai fazer o cabelo de uma cliente e depois o antes e o depois. Como é que é essa experiência, Sabrina? Essa experiência é maravilhosa, inclusive com elas, né? Porque elas, quando elas olham o depois do cabelo, ela fala: "Sai, eu não acredito que meu cabelo estava desse jeito." Né? Principalmente quando é aquela mudança, não importa se é só com loiros, se é só com iluminados, inclusive com corte de cabelo, que é uma coisa mais simples. Okay. Então a pessoa de repente está com o cabelo comprido, ela quer modernizar, ela quer ficar com o cabelo mais curto. Então quando a gente, não, esse merece um antes e um depois. Então na hora que a gente coloca esse antes e depois, ela fala: "Eu não acredito." Eu fiz isso, inclusive, eu tava com o cabelo, né, um pouco mais abaixo do ombro e tava muito, eu tinha um cabelo vermelho e eu estava enjoada do meu cabelo vermelho. Então, assim, conversei com vários amigos profissão, né, da mesma profissão, para eles tirarem o cabelo, né, a cor vermelha no meu cabelo, e de verdade nenhum quis pegar. Eu falei: "Bom, eu não consigo tirar a cor, porque na frente até você consegue fazer alguma coisa, mas por trás não daria para mim fazer a tal da decapagem, que é o que a gente chama profissionalmente." Eu fui num lugar, num conhecido, lá em Americana mesmo, falei: "Raspa a minha cabeça." Aí ele falou assim: "Eu vou fazer um antes e um depois." Eu falei: "Mete bronca." Então, assim, ele pegou a imagem do meu cabelo, fez o antes e depois, ele fez um Reels com isso, entendeu? Ele fez um TikTok com isso. Eu tenho, inclusive, no meu Instagram, esse Reels, desculpa, que ele fez.
E foi impactante, tanto para mim, que na hora que ele mostrou para mim, falou, olha como que era o seu cabelo. Nem eu imaginava que o meu cabelo estava daquele jeito. E depois aí eu falei, é a liberdade. Ô Sabrina, agora, nossa, você me dá uma... me proporciona uma leitura aqui da sua fala. E eu queria muito que você falasse sobre o alinhamento de expectativa. Quando uma cliente chega lá no seu salão e fala, olha, eu quero isso. Como que você lê esse pedido no sentido de... ter o pedido e ter na sua responsabilidade essa missão de entregar aquilo que ela pede. Às vezes é possível, às vezes não. Como é que você avalia cada caso? É, João, que na verdade é assim, todas vêm com uma foto. Padrão. A referência é a foto. Padrão. Tanto da internet, né? Agora não é mais foto, é imagem da internet. E eu sempre falo para as minhas clientes assim, olha, esse cabelo não vai ficar igual porque cada um tem a sua beleza. Lembrando que a internet tem seus Photoshop, tem os seus macetes, então igual não vai ficar. Parecido talvez, mas eu te garanto que eu vou entregar melhor. Que responsabilidade, hein? Muita. E realmente foi a partir daí elas começam a confiar. E é mais gostoso ainda quando elas chegam da rua com uma foto que eu fiz o cabelo. Entendeu? Dela fala assim, eu quero um cabelo igual a esse. E você recorre e fala, nossa, fui eu que fiz. É melhor ainda, né? E essa é a mesma coisa, eu falo, olha, a cor do cabelo dela é diferente, a raiz dela é diferente, o seu cabelo é assim. Então, assim, eu não uso filtro, né? Todos os meus cabelos, no máximo que eu coloco é uma luz, um ring light, porque realmente a iluminação ainda... lá no meu salão não é muito das melhores. Então, o máximo que eu coloco é um ring light, mas na hora que ela vê o resultado e realmente ficou mais bonito do que ela desejava, cara, aí eu ganhei a cliente por inteiro. Na verdade, eu acho que muito mais do que isso, né? Você acha que se eleva enquanto o seu espiritual, o teu pessoal, acho que sua missão de vida é cumprida. Mas eu queria aproveitar a sua participação aqui, sua presença, e esclarecer algumas coisas que eu tenho muita dúvida. Estética capilar. Quais características este elemento, né, deste mercado admite para si? São várias características, né? Que nem... dá para se abrir um leque, vamos falar bem a verdade. Deixa eu começar lá, desde a partir do momento que você está fazendo um curso... né, de cabelo, eles apresentam para você, é o básico. Ok. Isso aqui é o seu básico. Só que daí, desse leque, você vai aonde está mais interessado para você. Ok? Aí o que acontece? Tem pessoas que gostam mais da terapia capilar, que vai mais pro lado do tratamento capilar. Entendeu? E tem pessoas que vai mais pro lado da química, mais pro lado do corte. Então, na verdade, as características do capilar, né, do cabelo, ele envolve a gente na hora que a cliente chega, é que eu costumo falar muito assim, ó, nós somos como se fosse um médico, né, que a cliente vem até nós e na hora que ela vem pra gente ver o cabelo, independente de qual procedimento você vai fazer, você tem que analisar ele por um todo. Sim. Só não podemos medicar. De repente a cliente está com uma seborréia, de repente ela está com piolho, de repente ela está com lêndia, e aí você tem a obrigação de falar isso para ela, né? Então isso é que tem várias, né, características. Eu, na verdade, eu fui mais pro lado do loiros e iluminados, que é onde eu consegui me identificar. Mas assim, tem um leque, né, que a pessoa vai perguntando e você sabe, você vai procurando responder cada pergunta que elas, né? E agora eu quero, assim, eu acho interessantíssima essa sua fala e eu vou aproveitar e complicar um pouquinho essa questão, porque existem dois conceitos que eu não sei se relacionam ou não, eu imagino que sim, que é a questão da estética capilar e a estética facial. Como que elas se falam, como que elas se conversam, como elas se constroem quando nós estamos diante de um cliente? Tá, elas, geralmente quando elas chegam no salão, elas vêm com uma imagem, né, querendo cortar o cabelo, e daí ela sempre fala assim, ah, mas se eu cortar esse cabelo, eu fico com cara de bolacha? Essa pergunta 90% das minhas clientes, né, falam, porque essa estética tem tudo a ver com o visagismo,
né? Tanto visagismo capilar quanto facial, porque de repente, realmente, você tem uma cara mais redonda, não cabe você ter um cabelo mais curto, né? Geralmente você tem que ter mais alongamento para você ficar mais alta, tem toda uma parte de um visagismo. Mas é aí que eu respondo para a cliente, amiga, você quer? Se você quer, tá tudo bem. Sabe? Então essa parte dessa estética, essa parte dessa do visagismo, ela, o visagismo na realidade não está tão mais em alta como o querer. O querer da cliente está mais em alta. Tem cliente sim que elas falam, não, eu vou ficar com cara de bolacha, eu não quero. Mas tem várias clientes que compram a ideia, sabe? Mesmo estando com cara de bolacha, não, eu tô dentro, eu quero ser... Aquele negócio, eu quero é ser feliz, entendeu? Independente se eu vou estar com cara de bolacha ou não, independente do que eu vou estar mostrando para as pessoas ou não. Eu quero... Eu acho interessantíssimo isso que você está dizendo, e eu quero colocar um elemento aqui que é muito a cara do Brasil. Eu queria que você associasse a estética e a diversidade. E aí eu tô falando... das nossas várias origens enquanto formação de um país, né? Eu queria saber como é que você trabalha isso no teu salão, como que é viver essa experiência num país onde há loiros, há morenos, há aquelas pessoas que são oriundas da Europa, da Ásia, enfim, isso é o Brasil, essa diversidade toda se constitui no nosso país. Como é que é trabalhar a questão estética capilar nesse cenário, Sabrina? Na verdade, essa diversidade, eu falo que assim, a gente é muito rico realmente aqui no Brasil. É lindo, de sim. É maravilhoso. Quando chegam pessoas negras no meu salão, porque também, não é porque eu sou especialista de loiros iluminados que eu não atendo negras, atendo, né? Então, assim, é aquele cabelo black power que ela quer fazer uma hidratação. E eu falo assim que, na verdade, vem mais a responsabilidade da minha pessoa como profissional do que, inclusive, porque elas vêm meio assim, né? Ai, você sabe mexer num cabelo? Principalmente, Júlio, quando a pessoa está na parte de transição. A parte de transição é quando as pessoas... Porque antigamente, não faz muito tempo, uns 4 anos atrás, se usava muito cabelo liso. As cacheadas tinham cabelo muito liso. As negras, né, queriam alisar o cabelo, porque nós tínhamos, né, eu falo nós, inclusive, profissionalmente, sim, né, muitos profissionais até que, tipo assim, viu, é mais fácil você cuidar do seu cabelo liso, tava vendendo o produto dele ou não, do que os cabelos cacheados. Só que hoje, o que acontece? Essa parte, as mulheres entenderam que, viu, eu quero ter meu cabelo normal. Né? Eu quero ser o meu cabelo cacheado, eu quero ter meu cabelo black power. Então, a parte da transição, eu falo que é a pior parte que tem para uma mulher. Principalmente quando ela tinha o cabelo cacheado, né? Que ela alisou o cabelo e parou de alisar e agora está assumindo os cachos novamente. Ou o cabelo que ela pinta, ela colore o cabelo, aí ela para de colorir o cabelo para assumir seus cabelos brancos. Né? Então eu falo assim que essa parte é bem complicada se a gente não tiver um perfil profissional avisando ela, olha, você, eu até falo, eu brinco muito com as meninas, né, que frequentam o salão, eu falo assim, não fique na frente do espelho, porque a parte da transição é a pior parte que tem. E com essa diversidade, elas mesmas assumiram os caráter, né, não sei se é dessa, sim, forma aqui, né, dela própria. Então tá, então eu vou ter o meu cabelo liso japonesa, porque existe muito também aqui, né? Como eu também quero ter a parte dos meus cacheados. Tem todo um tratamento, tem todo uma transição, um procedimento, mas é possível, né? Tem umas que já são radical, já pega, corta o cabelo que nem eu e tá muito bem, vamos ser felizes. Outras não querem cortar entendeu? Um centímetro. Então tem aquele cabelo que tá crescendo natural e tem aquele cabelinho fino. E tá tudo bem. Ô Sabrina, agora você fala umas coisas que eu acho interessante. Não sei se eu vou fazer aqui uma análise errada da sua fala e se for eu já peço desculpas e me corrija por gentileza, mas... A sua fala me traz uma avaliação. O que você está falando é que as clientes elas estão
buscando assumir mais aquilo que realmente faz bem para ela e deixando de lado aquilo que é considerado moda ou tendência. É isso mesmo ou eu li errado? Não, é isso mesmo. É isso mesmo. Tanto é que a tendência agora, 2022, 2023, é tons caramelo, ruivos e dourados. Ou seja, são vários. Aí você se enquadra naquele que é melhor para você. Exatamente. Ou seja, voltando lá na parte, né, dos loiros iluminados. O platinado, até então, nunca caiu de moda. Entra ano, sai ano, entra tendência, sai tendência, o platinado tá em alta. Esse ano que tá entrando, né, esse ano que tá acabando a tendência 2022 para 2023, primavera, verão, o platinado saiu, né? Só que eu tenho muitas clientes que falam assim, eu quero platinado. Elas não querem seguir a moda, elas não querem seguir o que tá realmente, elas querem ser, elas querem ser. Elas querem ser, colocar, enfim, fazer o serviço no cabelo, que elas fiquem mais elas. Elas, exato, você falou a palavra-chave, é exatamente isso, é elas, entendeu? Então, eu vou ser platinada porque eu gosto, tá tudo bem, eu vou te deixar platinada. Eu quero assumir meus cabelos Black Power, legal, super, ajuda a arrumar. Pego umas flores, aquelas, né, que elas usam muito, que eu acho maravilhoso. Tem aquelas que ainda não decidiram em assumir o cabelo, continua fazendo o alisamento e tá tudo bem, né? Então, assim, de verdade, vamos colocar aí, 80% das minhas clientes não seguem a tendência. Elas seguem o que elas realmente querem. Maravilha. Bom, nós estamos conversando aqui com a Sabrina Ometo Bombassini, que é empresária do mercado de estética. Nós vamos agora para um rápido intervalo. Na sequência, a gente volta conversando aqui com ela. Um minutinho só e nós já estamos de volta. Estamos apresentando Empresários em Destaque. Mais de 105 mil pessoas diferentes que ficam bem informadas com notícias em tempo real e informação com credibilidade. Uma média de 12 mil usuários ativos por dia. Portal SB Notícias. Você muito bem informado com as notícias de Santa Bárbara e região. E mamães de plantão, aqui na Veste 10 vocês encontram vários itens, é desde o bebê até o adolescente, então tem conjuntinhos, tem blusas, tem para os bebês tip tops, enfim, tem muita coisa mesmo, calças, tem moletons também, e de qualidade, gente, olha só, várias opções e com aquele precinho mara que só a gente tem. Agora, 19-3457-5412. WhatsApp 19-99708-5488. Conectando você ao mundo. Tecplustelecom.com.br. Pizzaria Um Amor de Pizza, sabor e qualidade em cada fatia. Experimente as nossas maravilhosas pizzas, feitas com muito amor e carinho e claro, com ingredientes de primeira qualidade. Peça hoje mesmo pelo Disque Entrega 19-2221-8944 ou pelo WhatsApp 19-99358-2288. Pizzaria Um Amor de Pizza, localizada na Rua Duque de Caxias 455, Centro de Santa Bárbara, aberta de terça a domingo, das 18 às 23 horas. Pizzaria Um Amor de Pizza. Quem prova uma vez, vira freguês.
O Poupe Saúde é um sistema de saúde livre de carências e burocracias, com o objetivo de proporcionar ao associado um atendimento médico de qualidade com um custo reduzido. Conheça nossos planos familiar, empresarial e Help Móvel. Planos a partir de R$ 29,90 por mês. Entre em contato e confira. Poupe Saúde Santa Bárbara do Oeste, 19-3455-5494. Dá prazer e alegria, tomar esportivo todo dia. Esportivo faz bem, tem na minha mesa e na sua também. O refrigerante do prazer, esportivo. Amigos, vem comigo também. Refrigerante esportivo. Têxtil Canatiba, o jeans do momento. Sinônimo de inovação e sustentabilidade. Fabricado com qualidade e tecnologia. Na hora de fazer suas compras do dia, da semana e do mês, escolha sempre o Supermercado Balan. Tudo em gêneros alimentícios, de higiene, limpeza e utilidades domésticas. Dona de casa sabe que economizar e comprar mais barato é no Supermercado Balan. Aqui você enche o carrinho sem esvaziar o bolso. E atenção, de terça a quinta tem o Hortifruti do Balan Supermercados. Peça pelo WhatsApp 997-62-4724. Balan Supermercado. Mercado, Rua Floriano Peixoto, 855, no centro de Santa Bárbara. Supermercado Balan, presente no seu dia a dia. Qualidade sempre, hoje e amanhã, no Supermercado Balan. Na Paris Aqualux, seu dinheiro vale mais. Na Paris Aqualux você encontra as melhores ofertas. Confira: escada alumínio doméstica 5 degraus real, R$ 129,90. Kit mangueira jardim trançada verde 10 metros, Famastil, R$ 33,90. Preço baixo é na Paris Aqualux. Aqui o seu dinheiro vale mais. Vem que dá negócio. Acesse lojaparisaqualux.com.br e compre online. Se preferir, visite uma de nossas lojas e boas compras. Paris Aqualux, aqui o seu dinheiro vale mais. Voltamos a apresentar Empresários em Destaque. Estamos de volta aqui com o programa Empresários em Destaque, que nesta terça-feira conversa sobre o mercado de estética. Quem está aqui comigo conversando, debatendo e aprofundando essas questões é a empresária Sabrina Ometo Bombassini. Sabrina, quero falar um pouquinho sobre mercado global. Números apontam que até 2028, então mais ou menos daqui 6 anos, o mundo da estética vai alcançar a marca de 124,7 bilhões de dólares em faturamento. Quando você olha para esses dados, qual análise que você faz, lembrando, claro, né, de toda essa experiência que você tem neste mercado? É assustador, né? Se a gente parar para pensar, é muito dinheiro, né? São muito dinheiro. E lembrando que anualmente 9,8% aí estamos crescendo anualmente aqui no Brasil. Então, se tem mais ou menos um ganho aí de 100 bilhões, né, de faturamento. De faturamento, eu falo no Brasil, tá? Nessa parte dessa economia toda. Mas eu falo assim também que cresceu muito porque, assim, as pessoas, no ano de 2013, se eu não falho a minha memória, mas eu acredito que sim, tinha na faixa de 72 mil pessoas profissionais da área. Beleza, não só cabelo, tá? Da parte da estética em geral. E hoje nós estamos com 480 milhões de profissionais, ou seja, 567% a mais. Então, assim, não estamos falando de 10% a mais, de 100% a mais, nós estamos falando de 567% a mais. Então, assim, os números, quando eu peguei para ver, eu falei, gente, eu não sei falar. Né? Eu ia falar uma outra palavra, mas aqui não saiu realmente, são assustadores realmente. Do ponto de vista positivo, Glaciar. Com certeza, né? Principalmente para quem está nessa área.
E assim, aonde a gente consegue, aonde eu consegui me se destacar, na verdade, né, ajudando até a ter esses números, porque, né, faço parte dessa pesquisa, é justamente assim, porque eu tenho quatro bases. Eu sempre falo isso, né, com a minha equipe, eu tenho, né, a equipe lá no salão. E a primeira base, na verdade, o foco é a cliente. Cliente chegou, independente da cor, independente da raça, independente da religião, independente do sobrenome, ela vai ser bem atendida. Então, o meu acolhimento, isso eu ensino, é regra no estúdio, o acolhimento em primeiro lugar. Porque se a cliente chegou até o salão, alguma coisa ela quer mudar, ela tem alguma dor, né? Então, você acolher a cliente, colocar ela na cadeira, ah, eu quero cortar o cabelo. Legal, vamos cortar o seu cabelo, mas antes eu quero que você senta aqui, vamos conversar. Porque não é, ah, é só cortar um cabelo, não é. Que não. Não é, entendeu? Então você tem que ter toda essa estrutura, porque de repente é porque ela brigou com o namorado, é porque ela brigou com o marido, é porque ela perdeu o emprego. Então ela quer mudar, é onde entra a autoestima da própria cliente, entendeu? E ali você tem que estar preparada para atender. E não importa se é só no cabelo, na parte das unhas também, né? Com a minha manicure, com a parte da assistente, na hora que ela corre, na recepção. Então é tudo um envolvimento. Então a minha cliente, a base primeira do salão é ela, é a cliente. Eu falo que a segunda base daí, com certeza, é o planejamento. Sim. Né? Porque se a gente, eu vou falar de mim, se eu não tenho um planejamento, eu não tenho é nada. Até para bebê nascer, o bebê nasce, você tem um planejamento. Ah, mas eu engravidei de repente. Você tem 9 meses para você planejar o nascimento do seu bebê. E na parte da estética, na parte do empreendedorismo, não é diferente, né? Então, assim, eu comecei há 7 anos atrás, comecei dentro da minha casa, ali no, na sala, e tudo foi um planejamento. Eu planejei sair de lá. Eu planejei ir para um lugarzinho um pouco maior. Agora, recentemente, eu estou no centro, né? Faz 15 dias que eu estou ali no centro. Foi tudo planejado. Então, assim, eu precisei ter essa segunda base, da, né, que eu cito, é o meu planejamento, né? Claro, eu não podia deixar de falar da parte técnica, né? Do aperfeiçoamento técnico. Como eu já falei no bloco anterior, a gente faz o curso e se tem um leque, né? E você vai para onde você se identifica mais. E eu fui pro lado do loiros e iluminados. E eu falo que, assim, acho que só esse ano em São Paulo eu já fui umas 4, 5 vezes para fazer curso. Não é porque eu me formei, não é porque eu sei que eu não vou mais fazer curso. Pelo contrário, é onde eu sou mais cobrada. Então, você sabe, eu quero fazer o loiro com você. Então eu tenho que mostrar que realmente ela vai sair daqui melhor do que a expectativa, a realidade. Ela vai chegar melhor do que ela saiu, né, do que ela entrou. Mas com isso eu teria que ter um curso lá atrás me elevando, né, sei lá se é essa palavra que se usa novamente. Porque assim, os cursos é fundamental para um profissional. Sim. Muito. E claro, o meu último pilar seria o marketing. Investir em marketing. E apesar, né, eu fiz uma live recentemente sobre isso, falando a diferença sobre o marketing, sobre a publicidade, agora digital, né? Eu falo que esses dias chegou uma cliente e ela marcou para cortar um cabelo, né, comigo. E como toda primeira vez, eu faço aquela pergunta: como é que você me conhece, né? Aí a cliente falou assim: eu conheço você do Instagram. Ah, que legal, você me segue? Ela falou, ah, eu te sigo. Mas, na verdade, você apareceu ali e ali eu chamei você. E aí eu fiquei meio, como assim eu apareci ali, né? Daí ela falou assim: Sabrina, aprenda o negócio. Olha o que a cliente falou pra mim. Quem não é visto não é lembrado. Eu queria cortar o cabelo. Não cortei o cabelo. Na hora ali, nossa, preciso cortar o cabelo. Só que daí você senta para marcar para cortar o cabelo com qualquer profissional. O que que eu fiz? Eu entrei no Instagram. Entrei no Instagram, quem que apareceu de imediato? Foi você. Foi ali que eu cliquei, foi ali que eu marquei. E assim, Ju, que o legal disso tudo, que ela veio, porque eu apareci para ela.
né? Ela é da Zona Leste, ela falou assim, já é a segunda vez que ela vem, então ela falou assim, ali, e aí eu pego, né? Eu falei, ah, então você veio aqui por causa que eu apareci, então você vai virar minha cliente de fato. E realmente, aí ela fidelizou comigo esse pilar, né? Por isso que eu falo, a cliente entrando é a hora que você consegue dominar o assunto. Sim. Né? É o relacionamento pessoal que vira comercial e depois as duas coisas meio que se tornam uma só, né? Eu vou na Sabrina porque ela faz um bom trabalho e porque eu também gosto dela. Não, e tem pessoas que vêm atrás de mim assim, falam assim, sai, eu gostei do... Você não ri, você dá gargalhada. E assim, e aí começa a quebrar o gelo, né? Começa pela gargalhada e aí vai começando a quebrar o gelo e daí a conversa flui e aí o que você faz, o que você deixa de fazer e aí quando foi já virou uma cliente. Sabrina, olha, nós estamos já nos encaminhando para o final do programa, mas eu queria que você comentasse um dado aqui antes da gente finalizar. Estética masculina. 54% dos homens vão com frequência ao salão de beleza. Esse comportamento está mudando? Está mudando, já mudou, acredito, né? Está mudando, sim. Mas, assim, eu vou falar pela experiência que eu tenho com os meus amigos profissionais, tá? No meu salão dá para contar quantos homens frequentam. Não, no meu salão não se frequenta tanto homem, até porque ali 95% são as mulheres. Porém, assim, eles estão procurando mais o lado da barbearia, porque daí já faz cabelo, já faz a barba, já fica ali. Inclusive, Jun, que teve o ano, né, que nós entramos numa crise muito feia, com 13 milhões de desempregados, foi quando as empresas realmente mandaram bastante pais de famílias embora, homens, né? E eles estavam com dinheiro nas mãos e eles precisavam fazer um investimento rápido. Foi para onde eles foram no mercado da barbearia, foi aonde cresceu muito a barbearia, que nem eu falo muito lá com seus 6 anos, um pouco mais atrás. A gente via muito barbeiro como se fosse bar, né? Cada esquina tinha um. E depois, conversando, né, com os cursos que a gente que eu vou fazendo, e o que sobreviveu? Ah, ele sobreviveu por causa do amor? Não, sobreviveu porque as pessoas, os barbeiros que ficaram hoje se fecharam muito por causa da pandemia também, mas hoje quem ficou realmente foi porque assumiu a bronca de ser autônomo. Não é por causa do amor, porque muitas vezes a gente deixa, né, de fazer uma coisa que a gente gosta para ganhar mais, sim, né? Então, assim, a empresa privada começou realmente a contratar novamente, né? De repente, eles até foram para ganhar menos, mas aquele pensamento, viu, eu vou ter 13º fixo, eu vou ter as minhas férias garantidas, eu vou ter meu FGTS garantido. Então, em ser um autônomo ou ser um empregado, né, de uma empresa privada, eu vou optar em ser empregado da empresa privada e é onde se fechou as barbearias. Hoje sim, hoje eu posso dizer que as barbearias estão aqui, principalmente na nossa cidade, realmente quem vestiu a camisa dos autônomos. Ok. Sabrina, conversar com você foi uma grande possibilidade de crescimento, de conhecimento. Queria agradecer demais a sua presença e gostaria muito que você fizesse nesse momento as suas considerações finais em relação a tudo isso que a gente conversou e aproveita também e deixa aí as suas redes sociais, seus contatos. Tá. Eu agradeço imensamente novamente a você, a SB Notícia, tá? É uma satisfação muito grande passar um pouquinho da minha experiência que eu, né, aqui. Confesso que eu fiquei bem nervosa no começo. Mas, assim, convido, né, todos vocês a me visitarem, a visitarem o estúdio, né, lá que fica na Rua Graça Martins. Hoje ele está localizado na Rua Graça Martins, número 138, aqui no centro mesmo de Santa Bárbara do Oeste. E as minhas redes sociais, o Instagram, Estúdio Sabrina Ometo, juntamente com a fanpage, que é o Estúdio Sabrina Ometo. Sabrina Ometo Bombacini, muitíssimo agradecido, saúde, paz, Deus abençoe sempre, muita prosperidade na vida material, na vida espiritual, na vida profissional, muito agradecido, obrigado mesmo. Obrigada, eu. Amém a nós. Você acabou de assistir aqui mais uma edição do programa Empresários em Destaque, fique aí atento aos nossos canais para receber outros conteúdos, um forte abraço para você e até mais. Até mais.